Falando em Fenamid, deixa eu voltar a falar com ela. Minha amiga Ana Paula Lemos, ela que está lá acompanhando tudo, vendo de perto os preparativos, tudo sendo preparado. E tem muita gente que chega para mim e fala assim, Rafael, mas como é que é a Fenamid? A Fenamid é o único lugar do planeta, eu acho, do planeta. Você está no show, está rolando 2, 3 horas da manhã. Dá uma vontade danada de ir ao banheiro, normal, não é? Aí você vai no banheiro, o banheiro está limpinho. Organizado, arrumado. É uma estrutura que é fora de série, porque existem inúmeras pessoas envolvidas para fazer o melhor para você curtir o show. É sensacional a estrutura da Fenamid e vale a pena você conhecer, você acompanhar tudo de perto. Ana Paula, você está onde agora na Fenamid? Conta aí. Rafa, agora eu tô aqui na arquibancada, vim pra cá pra mostrar melhor, pessoal que não conhece aqui a estrutura, a arena, onde, claro, vai acontecer o rodeio, mas o rodeio é só na próxima semana, começa na quinta-feira. Só que hoje, ali atrás, nesse palco aqui, tá vendo que bonito? Aquele Fenamilho ali, aquilo ali acende à noite, fica maravilhoso, Rafa. Ali vai apresentar Bruno e Marrone e Cabaré. Aliás, Bruno e Marrone e Leonardo no projeto Cabaré, sabe? Aquele que tem aquele monte de dançarino. Pois é, vai ser aquele show aqui. Eles que vão abrir aí em grande estilo a Fenamilho 2023. Já são 62 edições dessa festa. Então, eu tô aqui na arquibancada, né? Como vocês podem ver aqui, o pessoal vem pra assistir ao rodeio. Mas na hora do show mesmo, a gente sabe que o pessoal entra ali e tem que vir de bota, viu, Rafa? Porque aquela areia ali, a gente atola na areia e vai curtir o show, assim que é bom. E aí, você comentou dos camarotes, né? Aqui ao lado, ó, o camarote. Aqui o camarote open bar também, open food. Bom demais, né? Tá ali pegando um tira-gosto e assistindo a esses shows. Então eu tô nesse espaço aqui, mas esse é apenas um dos espaços da Fenamilho, né? Você bem disse agora há pouco do Paiolão, que foi onde eu mostrei mais cedo, que é uma balada pós o show principal. O Paiolão só acaba às 6 da manhã, viu, Rafael? É, precisa ter força. Não sei se a repórter aqui vai aguentar 10 dias de festa, não, mas vamos lá. E além do Paiolão, da Praça Parque, como eu mostrei, e aqui da Arena, a gente tem também a famosa Fazendinha e também várias barraquinhas, que é do Unipan, são barraquinhas universitárias. Então são vários ambientes, são 4 palcos e vai ter show simultâneo, viu? Quando está tocando um DJ daqui, vocês já devem estar ouvindo aqui, já tem um pessoal, uns DJs ali já preparando o set, tem também ou uma banda ou então uma dupla sertaneja, tem para todos os gostos e estilos. E eu tô inclusive com a programação aqui, programação só de hoje, viu, Rafa? Porque até dia 28 muitos artistas passarão por aqui, a gente vai falando dia a dia dessa programação. Mas hoje os portões abrem ali por volta de 7 horas da noite, pouquinho antes, porque 7 horas já começa o show. Olha só, às 7 horas vai se apresentar Felipe Marques, depois logo em seguida Pedro Neto e Alan e DJ Dush. Isso na Vila Unipan. Depois, às 10 horas, shows com Trio Modão de Ouro e Forró Brasil no palco da Fazendinha. Depois, às 23 horas, Cabaré, que é o principal, que vai ser nesse palco aqui logo atrás de mim, como eu disse. 1 hora da manhã, show com Ismael Show, isso no palco da Praça Parque. E logo em seguida, então, abre aí os portões do Paiolão e lá dentro, Diego e Vitor Hugo e Loucos se apresentarão. Como eu disse, a festa vai até às 6 horas da manhã e esse é só o primeiro dia, viu, Rafael? De acordo com o Sindicato de Produtores Rurais, deve passar 200 mil pessoas, cerca de 200 mil pessoas aqui pelo Parque de Exposições Sebastião Alves do Nascimento até o dia 28 de maio. E eu falei dos shows, mas tem também o pessoal aí do agro. Tem uma programação muito rica também para essas pessoas. E o Rafael, está acontecendo a Fena Agro, que são workshops, palestras sobre café, milho, enfim, sobre para o produtor rural mesmo e também quem é da área da pecuária, tem expo jovem, tem leilões, enfim, é muito grande, uma programação rica demais, dá até um frio na barriga de ver tudo isso de perto, viu, Rafa? Eu que só via pela telinha da TV Paranaíba, agora está vivendo isso tudo aqui, é bom demais. Agora eu quero saber que dia que eu vou te receber aqui pra gente tomar aquele caldo de milho que a gente combinou, Rafa. Que dia que você vem? Opa, o caldo de milho, gente, olha, essa é outra receita infalível. Você que tá acompanhando o Balanço Geral não pode perder. Você vai pro show, faz a festa e tal, toma uma bebidinha e tal, aproveita. Aí, dá aquela leseira, né? Pra aguentar até 6 horas da manhã, né, Ana Paula? Dá aquela leseira, aí você toma o caldo de milho do seu... Seu Elcio, grande abraço. Caldo de milho, gente, é um negócio espetacular, viu? Espetacular.
espetacular. Bom, mas ó, esse fim de semana, você que está acompanhando aqui o nosso Balanço Geral, está percebendo que o Rafa está mais ou menos, né? É, eu tive uma laringite aí, estou tratando. Então, a minha programação mudou. Eu iria nesse fim de semana, evidentemente, para acompanhar tudo, estar aí junto com você, Ana Paula, mas aí eu vou cuidar um pouquinho da saúde nesse fim de semana. E no próximo fim de semana, eu vou estar... Próximo fim de semana, eu quero te ver aí, não só a Ana Paula, eu quero ver todo mundo. Inclusive, a Ana Paula está ali num ponto onde existe o camarote ali. Existe toda uma estrutura montada do Grupo Paranaíba, viu? É um negócio bonito, chique, arrumado. E esse fim de semana, Ana Paula, para você não ficar sozinha, tá? Presta atenção. Fim de semana vai... Luciana Leite. Alô, Lu, beijo grande. Apresentadora do Cidade Alerta Minas. A loira braba. Eu falo, é braba. Ixi, braba. Ela vai estar lá. Vai estar lá na Fena Milho. E também ela, que é uma gentileza em pessoa, apaixonada por café, um amor de pessoa, sempre, sempre a minha amiga Mônica Cunha. Então, ó, fim de semana vai ter Luciana Leite e Mônica Cunha aí na Fena Milho. Então, vai lá. Quer conhecer as duas? Quer bater foto? Quer conversar com elas? Fique à vontade. Vá. Vá mesmo. Aproveite. E conheça também a nossa loiraça do Alto Paranaíba, a minha amiga Ana Paula Lemos. Viu, Ana? Não vou deixar você sozinha, não. Combinado? Mas semana que vem eu tô aí. Combinado. Então tá bom, combinado. Semana que vem também vai ter uma programação legal, hein? Você vai vir bem no dia do Chitãozinho Chororó, hein, Rafael? Esperto em nada, hein? Mas fechou, então. Vou te esperar no fim de semana que vem. E nesse fim de semana, então, Luciana Leite e Mônica Cunha vai ter que andar de roda gigante comigo, viu? Porque eu não falei, mas tem a maior roda gigante da América Latina aqui. São 23 andares de altura. Será que vai rolar? Será que vai ter a loira braba e a loira boazinha nessa roda gigante, Rafa? Essa eu quero ver. Essa eu quero ver. Quero ver mesmo. Obrigado, Ana Paula, a todos que estão fazendo parte da Fena Milho 2023, que promete mais.